Oi pessoal, tudo bom? Então hoje eu tô aqui com mais um vídeo de comprinhas pra vocês e os presentinhos que eu recebi da minha família, que eles foram viajar pra Gramados e trouxeram os presentinhos maravilhosos que eu vou compartilhar com vocês. Então vamos primeiro pro vídeo de comprinhas, tá? São poucas, mas eu tô em love com todas elas. Então eu vou começar por esse adstringente da L'Oréal. Eu tô apaixonada por ele, ele é muito bom, tá? Eu tô usando ele toda noite e de manhã às vezes, é raro, mas eu tô usando. Ele é muito bom, já dá pra ver a diferença nos primeiros dias. Ele é muito bom mesmo. Aqui diz que ele remove os cravos e seca a acne, fecha os poros e combate a oleosidade. Então, ele é maravilhoso. Eu adoro. Aprovadíssimo esse aqui. Já tô usando e eu tô apaixonada. O segundo produtinho que eu também sou apaixonada, que também é da L'Oréal, é esse BB Cream. Que é a cor clara, tá? Eu não guardei a caixa, mas eu estou amando ele. Eu tô usando ele no lugar da base. E realmente faz um papel muito bom, porque a maioria das vezes que eu saio é pra ir pra igreja, então eu não gosto de uma maquiagem muito pesada. E ele cobre bem, eu só uso um corretivo antes e ele cobre muito bem. E eu não preciso usar a base direto, então eu tô usando ele direto. De dia eu tô usando ele porque ele é bom, ele hidrata e ele ajuda a pele, né? Bem melhor que ficar passando base de dia. Ele é muito bom. Eu tô apaixonada por ele vale muito a pena. Ah tá, ele custou R$ 38 e o adstringente também, tá? 38 e pouquinho por aí. Outra coisa que eu tô amando é esse batom da Intense. Eu tinha guardado a caixinha, mas eu não me recordo do número dele. Qualquer coisa, eu coloco o número aqui embaixo na descrição, se alguém quiser. Ó, ele é essa cor, tá? Ele parece que ele é parecido com o meu outro, mas não é. Ele é uma cor mais fechada, não é tão aberta quanto aquele meu outro, que aquele lá é chiclete mesmo. Outra coisa que eu comprei foi perfume. O Angel do Boticário. E esse perfume é o melhor que tem, que eu amo. É um dos meus favoritos. O batom, se eu não me engano, eu paguei R$ 15, tá? E o Angel, 82. Mas ele é muito bom. Muito bom mesmo. Outra coisa que eu comprei, que é muito útil, é esse pincel. Eu tô fazendo uma coleção, tentando fazer uma coleção de pincel, né? Pincel vem bastante. A gente usa bastante. Então eu paguei R$ 7 ou R$ 8 nele. Então vamos lá. Próximo, essa paleta de cores maravilhosas, tá? E é da Jasmine. Olha só que lindas cores. Aqui vem três tipos de blushes e as cores. Deixa eu aproximar aqui. Elas são lindas, perfeitas. Eu dei uma de presente pra minha irmã e essa eu comprei pra mim porque eu adorei. Tem bastante cores. 48 cores, gente. Contei. 48 cores e eu tô. 48 cores e eu tô apaixonada. É uma das minhas favoritas e eu tô amando da Jasmine. Perdoem a minha fala, porque eu tô morrendo de gripe. Agora até que eu tô um pouco melhor, mas. Então, de comprinhas, foram isso. Foram poucas, mas eu gostei. Agora vamos para os presentinhos que eles trouxeram. Primeiro, eles trouxeram essa xícara para uma super irmã, Gramado, Rio Grande do Sul, que eu amei, amei, amei. Para o meu marido, ela trouxe essa xícara, que é para o super cunhado, Gramado, Rio Grande do Sul, que é linda. Ela trouxe esses bonequinhos aqui, ó. Que eu
Amei. Esse é o sax alto, ó. Que eu toco. Olha só que coisa mais fofa. Botar na minha estante. Olha só. E esse aqui é pro meu marido, um trombone. Olha só. Ele toca trombone, então. Olha que lindo. Ela trouxe esses chocolates para ele. Ai, que delícia. E eles trouxeram também. Minha sobrinha me deu. Olha só que delícia. E que conveniente. Veio o batom. O estojinho com sombras. O pincel aqui. Não sei se dá pra ver direito. E eu acho que é um vidro de perfume. Esse aqui. Olha só que coisa mais linda e gostosa. Olha a caixa, veio com lacinho, tudo, coisa mais linda. Vou comer tudo, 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 tudo. E por último, a coisa linda, maravilhosa, que eu não esperava, olha só, gente. Ele é tipo um suéter, eu acho que é um suéter de lã, assim. De notinha, gente. Eu tô apaixonada. Bom, eu amei tudo, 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 tudo. Eu queria agradecer eles, que provavelmente a minha sobrinha vai assistir esse vídeo. Eu queria agradecer por todo o carinho. E o que vale é a intenção, é o amor, é o carinho. E eu amo vocês. E eu amei tudo, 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 tudo mesmo. Beijo. Beijo pra vocês. E é isso, gente. Então, o vídeo acabou. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Beijos. Fica com Deus. Tchau.